Tive que fazer o turno do meu irmão hoje. Tão certo quanto o sol nascente está cortejando aquela garota nobre. O que criou essas flores? E por quê? Vou precisar de você. O que pode ser tão perigoso? Fica no lado oposto do oeste proibido. Vamos ter uma boa. Tenho para fazer. Desculpa.
Chega demora, mas tudo que entra na cidade deve ser inspecionado. Ficam mais ousadas. Isso é um absurdo. Somos cidadãos leais. Quanto temos que esperar? O que querem que eu dê fora? Você não tem... O que está acontecendo aqui? O Eren está lá, em algum lugar. E o Erend também. O outro forasteiro com quem eu falei na véspera da aprovação. Erend disse que ia me apresentar à irmã dele se eu visitasse Meridiana. Ela é a capitã da vanguarda. Pelo menos você não se faz. A cidade fechou as portas. É sempre os comerciantes que se as coisas continuarem assim, estarei falida em um mês. Pare bem aí. À luz do ataque recente, estranhos só entram em Meridiana após serem revistados. Ataque recente? Do que você está falando? A morte da Capitã Ursa e sua vanguarda, é claro. Emboscados pelos Karja da Sombra no Passo Vermelho. Ursa? Então a irmã de Erend morreu? Como você sabe o nome dele? Conheço Erend. Chame-o. Preciso falar com ele. Duvido que Erend, o novo capitão da vanguarda, um homem de luto, perderá tempo com uma Hellis forasteira. Eloy, está viva. Achei que estivesse morta. Com licença, com licença. Veio até Meridiana só para me ver. Você andou bebendo? Eu não. Um pouco. Então, está viva. Isso é... devemos comemorar, por minha conta. Precisamos conversar, a sós. E você precisa se recompor. Por ali. Então você aprova? É claro que aprovo. A partir de agora, ela pode ir e vir desta cidade quando quiser. Como quiser, senhor. Pronto. Sozinhos, como você pediu. O que queria me contar? Muita coisa aconteceu desde que nos falamos. A aprovação foi atacada por um grupo de assassinos. Poucos sobreviveram. Estávamos no vilarejo quando ouvimos as explosões nas montanhas. Alguns de seus valentes voltaram, dizendo que a maioria deles tinha morrido. Eu nunca ouvi tamanho lamento de dor como o som que se ergueu do seu povo. Como sobreviveu? Como sobrevivi é menos importante do que como fui visada. Visada? O que quer dizer? Eles vieram atrás de mim por causa do Olin. Do que você está falando? Isso não faz sentido. Preciso achar o Olin. Preciso saber o que ele sabe. Mas ele é amigo. Não, é um traidor. Não sei quem são os assassinos ou o que eles querem, mas sei que o Olin está trabalhando com eles. Mas eu... isso... Não preciso que você entenda, Erend. Só preciso que me leve até ele. Ele não está. Ele foi procurar por sucata e relíquias dias atrás. Não sei onde foi. Tem algum lugar que ele frequenta? Lugares regulares? Uma casa. Aqui em Meridiana. Ok, me leve lá. Preciso vasculhá-la. Tudo bem. Contanto que eu seja testemunha dessa busca. Preciso ver a casa do Olin. Agora. Ok, ok. Vamos. Tanta gente aqui falando ao mesmo tempo. Como conseguem pensar? Não penso. Eu só bebo. Aquela garota. Ela é uma nora? Parece que estão deixando qualquer um entrar na cidade hoje em dia. Vingança! Pela Ursa! Até quando, Avade, vai se esconder no palácio? Olho por olho! Vingança! Pela Ursa! Até quando, Avade, vai se esconder no palácio? Ano após ano, por que ele poupa aqueles que escravizaram, torturaram e massacraram? Erend, você deveria querer vingança mais do que qualquer um. Sua própria irmã, assassinada. A morte dela, ignorada. Mais uma palavra, seu inútil queimado. E eu mesmo vou te jogar na cadeia. Deem-o fora daqui, ou eu chuto o rabo de todos vocês.
O que ele queria dizer sobre a morte da Ursa? Agora não. Ok, como vamos fazer para entrar? Isso foi... sutil. Chegamos. Tente não quebrar nada. Além da porta. Tudo isso para um homem. Vale a pena ter contatos na corte do Rei Sol. Esse canto do tapete tá gasto. E o chão ao redor tá marcado. Vamos ver o que tem debaixo. Ei, como isso chegou aqui? A questão é como passar por ele. Sem uma chave, não vai. É um alçapão de cofre de origem Oceran. Nada atravessa. Isso é o que veremos. Melhor desistir, garoto. Parece um retrato da família do Olim. Parece um retrato da família do Olim. Tem muito metal aqui. Pode ser justamente o que preciso. Isso parece grande e pesado. Faria um estrago e tanto se caísse. Vamos dar um empurrãozinho. Falei pra não quebrar nada, não foi? Parece que o Olin tinha um diário. Olin? Eu sabia que ele lia contratos, mas nunca imaginei que fosse poeta. Confirmado. O Olin sabia que me visavam. Os glifos mostram onde ele esteve. Sirva e eles vivem. Desobedeça e eu rasgo a garganta deles e deixo os corpos secarem ao sol. Eles raptaram a família dele. Eles? Que eles? Os assassinos. Mandaram ele obedecer ou matariam a família dele. Aqui está a prova. Leia a última página. Fala sobre o encontro comigo e a ordem para me matar. Ele se dizia um amigo. Aquele rato traiçoeiro. Como aprendeu a ler glifos? E essas coisas que você vê, como faz isso? O foco, ele revela o oculto. E o foco do Olim é igual? O dispositivo é igual. Mas não sei como o Olim e os assassinos falam entre si com os focos à distância. E veem pelos focos um do outro também, como se vissem pelos olhos um do outro. Então foi assim que os assassinos te viram? Através do Olim? Sim, tudo leva a crer. Agora que sei onde achar o Olin, é melhor eu ir embora. Apenas você?
Deixa comigo. Sou mais rápida sozinha. Espere! Se o dispositivo permite que veja o oculto... Saia da frente, Erend. Estou pedindo sua ajuda, Eloy. Preciso saber quem matou Ursa. Não o exército dos Kharja da Sombra, disso eu sei. Mas os soldados exatos que a mataram. Sinto muito por sua irmã, mas essa guerra é sua, não minha. Não finja que não é pessoal. Você veio aqui caçando as pessoas que quase te mataram, que massacraram seu povo. Mas por que merece justiça e eu não? Olhe, eu vou para Passo Vermelho, onde acharam o corpo da Ursa. E espero você lá. Alguns minutos do seu foco é tudo o que preciso. Não me faça implorar. Passo Vermelho, você disse? Verei o que posso fazer. Esse lugar cheira a algo que nunca senti antes. Isso é algum tipo de tempero? Aquele deve ser o ápice. É imenso. Devia estar lá lutando contra as máquinas, não andando aqui. Trabalhar. É melhor do que ficar pensando na próxima refeição.